Como a propriedade intelectual prejudica o livre mercado. Autor Stefan Kinsella, tradução de Israel Finardi. Os defensores do capitalismo de livre mercado geralmente acreditam na legitimidade da propriedade intelectual, entre parênteses PI, porque os direitos de PI são considerados importantes dentro de um sistema que prioriza a propriedade privada. Mas será que esses direitos são realmente importantes? Existem boas razões para pensar que a PI não é realmente propriedade, que é realmente antiética a uma ordem social permeada pelo livre mercado e pela propriedade privada. Por propriedade intelectual, quero dizer, principalmente, patentes e direitos autorais, sob recursos e materiais não escassos. É importante entender as origens desses conceitos, como observa o professor de Direito Eric E. Johnson. Os monopólios, agora entendidos como direitos autorais e patentes, foram originalmente criados por decretos feitos por monarquias concedidas como uma forma de favoritismo e controle. À medida que o poder da monarquia diminuiu, esses monopólios foram leiloados e reformados e, essencialmente, por padrão, acabaram nas mãos de autores e inventores. As patentes eram monopólios exclusivos para vender vários bens e serviços por tempo limitado. A palavra patente, explica a historiadora Patrícia Cid, vem da patente latina, significando letras abertas. As patentes eram cartas abertas. Concedidas pelo monarca que autorizava alguém a fazer algo, por exemplo, ser a única pessoa a vender um certo bem em uma determinada área, a cultivar terras no mundo novo em nome da coroa e assim por diante. É interessante que muitos defensores da propriedade intelectual, como advogados de patentes e até alguns libertários, se indignem se você chamar as patentes ou os direitos autorais de monopólios. Não é um monopólio, é um direito de propriedade, eles dizem. Se é um monopólio, o uso do seu carro é um monopólio. Mas patentes são concessões estatais de privilégios de monopólio. Um dos primeiros estatutos de patente foi o Estatuto dos Monopólios da Inglaterra, de 1624. Um bom exemplo de verdade estampada na rotulagem do estatuto. A concessão de patentes era uma maneira de o Estado arrecadar dinheiro sem precisar impor um imposto. Distribuí-los também ajudou a garantir a lealdade dos favoritos. O titular da patente, em troca, recebia proteção contra a concorrência. Isso foi ótimo para o Estado e o titular da patente, mas não para a concorrência ou para o consumidor. No sistema de hoje, democratizamos e institucionalizamos a propriedade intelectual. Agora, qualquer um pode se inscrever. Você não precisa ir ao rei ou ser amigo dele. Você pode simplesmente ir ao escritório de patentes. Mas a mesma coisa acontece. Algumas empresas solicitam patentes apenas para manter os lobos concorrentes à distância. Afinal, se você não possui patentes, alguém pode processá-lo ou reinventar e patentear as mesmas ideias que você está usando. Se você tem um arsenal de patentes, Outros têm medo de processá-lo. Assim, as empresas gastam milhões de dólares para obter patentes para fins defensivos. As grandes empresas sacudem seus sabres ou processam-se. Em seguida, fazem um acordo, digamos para licenciar suas patentes entre si. Isso é bom para elas, porque tem proteção contra a concorrência uma contra a outra. Mas o que isso acarreta para empresas menores? Elas não têm grandes departamentos burocráticos para conseguir patentes, ou uma forma de fazer ameaças de ação judicial. Portanto, as patentes representam uma barreira à entrada no mercado, que é a versão moderna do protecionismo mercantilista. E quanto aos direitos autorais? As raízes estão literalmente na censura. Era fácil para o Estado e a Igreja controlar o pensamento controlando os escribas, mas então a imprensa apareceu. E as autoridades temeram que não pudessem controlar o pensamento oficial tão facilmente. Então, Queen Mary criou a Stationer Company em 1557, com o direito exclusivo sobre publicação de livros para controlar a imprensa e quais informações as pessoas podiam acessar. Quando o estatuto da Stationer Company expirou, os editores fizeram lobby por uma prorrogação, mas no Estatuto de Anne, de 1710, fez com que o Parlamento concedesse direitos autorais a todos os autores. Os autores gostaram disso porque liberaram suas obras do controle do Estado. Atualmente, usam os direitos autorais da mesma forma que o Estado usava originalmente censurando e banindo livros. Propriedade intelectual no estilo americano. O sistema americano de PI começou com a Constituição dos Estados Unidos. O artigo 1, seção 8, cláusula 8, autoriza, mas não exige o Congresso promover o progresso da ciência e das artes úteis, garantindo por tempo limitado aos autores e inventores o direito exclusivo de seus respectivos escritos e descobertas. Apesar das reivindicações dos proponentes modernos da PI, os fundadores americanos não viam a propriedade intelectual como um direito natural, mas apenas como uma ferramenta política para incentivar a inovação. No entanto, eles estavam nervosos com os privilégios de monopólio, razão pela qual as patentes e os direitos autorais eram autorizados apenas por um tempo limitado. Até John Locke, cujo pensamento influenciou os pais fundadores. Não via os direitos autorais e patentes como direitos naturais. Ele também não sustentou a ideia de que a propriedade era aplicada às ideias. Aplicou isso apenas a recursos físicos escassos. É verdade que algumas constituições estatais tinham poucas versões de direitos autorais antes da Constituição Americana. Às vezes, a linguagem dos direitos naturais era usada para defendê-los. Mas isso era apenas cobertura para os monopólios e para interesses especiais do governo. Os direitos naturais não expiram após 15 anos. Os direitos naturais não são estendidos apenas aos americanos. Os direitos naturais não excluem muitos tipos de inovação e criatividade intelectual e abrangem apenas alguns grupos arbitrários. E qual é o resultado desse sistema? No caso de patentes, temos um estatuto moderno administrado por uma enorme burocracia federal que concede monopólios à produção e ao comércio de várias coisas, o que significa que os detentores podem solicitar aos tribunais federais que ordenem o uso da força para impedir concorrentes, mas os concorrentes não fizeram nada que justifique a força. Eles apenas usaram informações para orientar suas ações em relação à sua própria propriedade. Isso é compatível com a propriedade privada e ao livre mercado? Exemplo de censura. No caso dos direitos autorais, o resultado foi uma censura real, como exemplos recentes mostrarão, segundo Engadget, as autoridades russas, com a aprovação da Microsoft, Usaram a lei de propriedade intelectual como pretexto para apreender computadores e outros materiais de oponentes políticos do governo e de organizações de notícias. Em outros casos, Susan Boyle, a cantora inglesa do Britannic Got Talent, foi impedido de cantar uma música de low red no American Got Talent por causa de direitos autorais. Houve também o caso em que um filme mudo alemão de 1922 Nosferatu foi considerado um trabalho derivado de Drácula, de Bram Stoker, o que levou ao seu banimento. Um dos casos mais ultrajantes diz respeito ao romance 60 anos depois, Coming Through the Rye, a sequência de Frederick Coulting de The Catching in the Rye, de J.D. Salinger. Salim conseguiu que os tribunais proibissem a publicação do livro por motivos de direitos autorais. Estou muito impressionado com a decisão do juiz", disse Colton. Me chame de sueco ignorante, mas a última coisa que achei possível nos Estados Unidos foi que você proibiu livros. Esses exemplos serão descartados como abuso de uma lei boa, mas é a própria lei que é o abuso. Embora os direitos naturais sejam frequentemente invocados, o argumento mais comum para a PI, mesmo entre libertários, é utilitário. Ou a favor da maximização da riqueza, que era a abordagem dos pais fundadores. O monopólio da PI incentiva a inovação e, portanto, cria riqueza líquida. Em outras palavras, para eles, os benefícios superavam os custos. Sem dúvida, o sistema de patentes impõe custos à sociedade americana. Estimei o custo líquido em 38 a 48 bilhões por ano. E isso provavelmente é conservador. Os custos incluem salários de advogados de patentes, honorários, litígios, prêmios de seguros aumentados e produtos com preços mais altos, além de inovação e pesquisa perdidas quando as empresas se concentram em inovações patenteáveis e alocam menos recursos para pesquisas científicas mais básicas ou quando um campo inteiro é evitado por medo de processos por violação de patente. Qualquer pessoa que argumentar que as patentes produzem um ganho líquido é obrigada a estimar o custo total entre parênteses, incluindo a inovação suprimida, bem como o valor de qualquer inovação assim estimulada. Mas os defensores da PI nunca fornecem essas estimativas. Não sou empirista. Minha oposição à PI se baseia em princípios de justiça e direitos de propriedade. Mas os defensores da PI afirmam empiricamente que somos mais ricos por causa do sistema de patentes. Eles dizem que temos mais inovação a um preço baixo. No entanto, praticamente todo estudo empírico que eu já vi sobre esse assunto é inconclusivo ou encontra um custo líquido b-barra ou uma supressão da inovação e da competição entre parênteses ignoro aqui a objeção austríaca válida de que custos e benefícios são subjetivos e não mensuráveis fecha parênteses assim um bom utilitário teria que concluir que as leis de patentes e direitos autorais são prejudiciais criação alguns defensores da propriedade intelectual Defendem seriamente os direitos naturais, alegando que o inovador criou algo novo e valioso. Uma música, uma pintura, um romance ou uma invenção. Porque ele o criou, continua o argumento, ele é seu dono natural. Mas isso confunde a fonte dos direitos de propriedade com a fonte da riqueza, como Ayn Rand, uma forte defensora da PI, reconheceu. Abre citação. O poder de reorganizar as combinações de elementos naturais é o único poder criativo que o homem possui. É um poder enorme e glorioso. E é o único significado do conceito criativo. Criação não significa, entre parênteses, e metafisicamente não pode, fecha parênteses, significar o poder de trazer algo à existência a partir do nada. Criação significa o poder de criar um arranjo, entre parênteses, ou combinação ou integração, Fecha de elementos naturais que não existiam antes. Fecha a citação. Em outras palavras, os indivíduos criam riqueza usando seu intelecto criativo e trabalho para transformar recursos escassos já possuídos em configurações mais valiosas. Em uma sociedade livre, um produtor é o proprietário dos produtos resultantes porque ele possui os fatores transformados no processo de produção. A ideia por trás da produção não acrescenta nada à reivindicação de propriedade que ainda não estava presente. Controle de propriedade física. De fato, atribuir direitos de propriedade a ideias e outras coisas e materiais como padrões ou receitas acaba restringindo os direitos de outras pessoas de controlar sua propriedade física. Assim, os detentores de direitos autorais e patentes tornam-se, de fato, Coproprietários da propriedade de terceiros, cortesia do Estado. Isso é ilustrado nos exemplos de censura de direitos autorais fornecidos, e isso é visto nos casos em que um patenteador usa os tribunais para desligar os concorrentes. Outra maneira de entender o erro no tratamento de informações, ideias e padrões como propriedade é considerar a API no contexto da ação humana. Ludwig von Mises explicou que, Agir não significa buscar objetivos, mas sim escolher um objetivo e recorrer a meios para atingir o objetivo desejado. Conhecimento e informação de curso desempenham papéis chaves na ação. Como Mises coloca, ação não é simplesmente comportamento, mas comportamento gerado por julgamento de valor, visando um fim definido e guiado por ideias relativas à adequação ou inadequação de meios definidos. Além disso, meios são necessariamente sempre limitados, isto é, escassos, no que diz respeito aos serviços para os quais o homem deseja usá-los. É por isso que surgiram os direitos de propriedade. O uso de um recurso por uma pessoa exclui o uso por outra. Por outro lado, a propriedade das informações que orientam a ação não é necessária para executar a ação. Duas pessoas que possuem os ingredientes podem simultaneamente fazer um bolo com a mesma receita. O progresso material é feito precisamente porque as informações não são escassas. Pode ser infinitamente multiplicado, aprendido, ensinado e construído. Quanto mais padrões, receitas e leis casuais são conhecidas, maior o multiplicador de riqueza. À medida que os indivíduos se envolvem em ações cada vez mais eficientes e produtivas, é bom que as ideias sejam infinitamente reproduzíveis. Não há necessidade de impor escassez artificial a ideias para torná-las mais parecidas com recursos físicos, que infelizmente são escassos. Como observou Frederic Bastiat, toda inovação passa por três estágios. 1. Um, possui conhecimento único e lucra com isso. Outros imitam e compartilham lucros. Finalmente, o conhecimento é amplamente compartilhado e não é mais lucrativo por si só, o que inspira novos conhecimentos. As patentes prolongam artificialmente o primeiro estágio à custa dos outros. Assim, a propriedade intelectual é inimiga do progresso, prosperidade e liberdade. Fim da leitura, espero que você tenha gostado. Lembre-se sempre que propriedade intelectual é monopólio intelectual. Agora não se esqueça de deixar aquele like transcendental, fazer aquele compartilhamento irrefutável e, se possível, faz uma contribuição para o canal. Isso ajuda bastante a gente continuar com o trabalho aqui. Obrigado, abraço. Tchau!